Oi, gente, tranquilo, sejam todos bem-vindos ao meu canal. Eu sou Ana Paula Rocha. Se você caiu aqui de paraquedas, deixe seu joinha. Se inscreva no canal e ative o sininho caso você curta essa resenha. Bom, no vídeo de hoje eu vou falar de uma fragrância bem fora do radar, da Febo. Eu estou falando aqui do Águas de Folhas de Figo, da perfumaria Febo. Você encontra lá na Farmácia Granado. Essa fragrância da perfumaria Febo. Muito lindo isso aqui. Eu vou colocar assim para ver se dá para ver o letreiro. A pessoa quer gravar sem óculos, já quer fingir que a enxerga. Ela usa multifocal. A vida é assim. Importante é a gente aceitar o tempo. Então, o frasco dele é assim, vermelhinho, muito lindo. Tá dando para ver. Essa daqui é boa, dá para ver sim. E a caixa, as embalagens da Granada, Febo em geral, é um caso à parte, né? Porque é de um primor que é de tirar o chapéu. Olha isso aqui. Ele vem assim, ó, numa caixinha assim que parece um pódio. Você abre assim, um pedestal. E ele fica assim. E a tampinha dele é assim. Tem de volumetria maior e esse aqui ele é de 50 ml. Volumetria de 50 ml, aqui tá em inglês. Aqui 50 ml. E aí? Vamos de resenha marota sem enrolação dessa belezoca aqui. Águas de Folhas de Figo. É da perfumaria Febo. Ele é um perfume aromático, verde, é bem compartilhável, tá? E foi lançado em 2020. Ele abre como? Ele abre com notas aquosas e bergamota. No seu coração aí vem as folhas de figo, madeira de cachemir e gerânio. E no fundo, ele tem sândalo, vetiver e patchouli. E aí, o que que eu sinto? Borrifada básica. Ai, ai, ele é bem verdinho. Ele é bem verdinho, leve, gostoso, com uma rápida nuance cítrica. É como se eu tivesse cortado ao meio, sabe? Um figo de vez. Que ainda não está totalmente maduro, parece isso. Ele parece até seguir um caminho, um nicho de ser, sabe? Eu lembrei, usando ele, do Flores Flutuante da Natura, o descontinuado. Lembra bastante esse aqui. Então, se você ficou órfão desse aqui, ó, pode se jogar nesse. Pode se jogar nesse aqui. Porém, né? A fixação do Flores Flutuante, ele é muito superior a esse aqui, tá? Muito superior. Porém, aqui é uma outra proposta, né? É uma água de banho mesmo e é muito gostosa de usar. Apesar de sentir aí um figo bem verdinho, ele não é nada assim muito cortante. Ele é só um pouco rascante, sabe? Esse esverdeado dele é muito gostoso. E se você também ficou órfão do Italian Summer Fig da The Body Shop, você vai amar esse. É quase um similar. É sim, esse aqui é. E aí, o que que vai rolando na evolução dele? Porque ele evolui, tá? Na evolução, você confere aí nuances aquosas e amadeiradas com um patchouli muito tímido. Cara, a Febo nunca erra. Adoro perfume assim. Até o amadeirado dele é verde. A madeira é de cachemir. Ela aqui, ela performa-se de um jeito lactônico. Não sei explicar. É uma sensação muito refrescante. É agradável. Você confere aí nessa dança, nessa ciranda de notas aquosas, de folhas e madeiras, te proporciona, sabe o quê? Algo herbal, até muito
bom assim, sabe? Temperaturas altas. Sabe? Temperaturas altas. E ele é mega versátil, dia a dia, pós-banho. É um perfume, sem dúvida, fresco, sem ser cítrico ou aquático, né? Demais. Fixação. Ele não fixa muito, algo em torno de 5 horinhas, projeta meia hora, com muita sorte. Não é nada que possa dizer, ó, que perfume luminoso e alegrinho, não. A refrescância dele é um refrescante mais classudo, é sério. As folhas de figo dão esse tom herbal para essa fragrância. É um cheiro de natureza que fará você lembrar muito do Flores Flutuantes que eu citei, né? Suas notas aquáticas aqui lhe dão um toque solar muito bom. Depois vai ficando aveludado, tudo aveludadinho pelo sândalo, que amorna aí esse seu lado rascante de ser, desse figo de vez, que a sensação que eu tenho é que eu parti um figo de vez, né? Então ele vai ficando assim, elegante, fresco, sem ser cítrico. Deu samba? Claro que sim, samba social clube, num dia quente, ensolarado, ele também é ótimo para dormir. Tudo bem? Bom, essas foram as minhas impressões sobre Águas de Folhas de Figo da Perfumaria Febo, que você encontra na farmácia Granado. Um grande beijo. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo.